Programa não recomendado para menores de 12 anos. A Hora do Moção. Moção. Oferecimento Maratá, fazendo o melhor que há pra você. Hidrotintas, sua história com muito mais cores. E com Pitu, futebol fica muito mais resenha. Siga arroba Pitu e torça junto no Instagram. Se beber, não dirija. Moção. Começou, né, fuleiragem? A partir de agora, muita animação. Eu sou mais alegre do que mosquito em pereba. Isso! Sério, puxou uma cocada, animação total, aí, bando do ferradinho. Exatamente, doutor. Pra você aqui no momento, está andando em ônibus lotado pra suar e perder peso. Cuidado! Pra você que está tirando folga de direção de jipe. Olha! Ainda hoje, vamos acompanhar uma palhinha da banda de rock Fimose Mental. Um som simples, social, criativo e com atividade norte-americana. Legal, né? Doutor Google, qual a velocidade da luz? Qual a velocidade da luz? Olha que bobagem. A velocidade da luz é duas velocidades que ela tem. É o A negativo e o A positivo. Se uma se juntar com a outra, dá o cuti-se-cuti. Doutor Google, qual o nome do hormônio produzido pelo fígado? Ah, a coisa mais fácil que tem, o hormônio produzido pelo fígado. Pelo fígado. É... a gordura. Um moide de gordura colada com fígado é problema, meu. Doutor Google, o que significa as iniciais AC e DC escritas nos livros de história? AC e DC contada no livro de história, as iniciais. AC, atividade comunicativa. DC, é, democrática e criativa. Doutor Google, cante uma música que tem a frase Londres já não te quer mais. Forever need the world for I. Forever need the world for I. Why don't need the world but nice. Londres já não te quer mais. Why do we met us fly. O quê? Tchau, au, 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 almoção. O fenômeno está no ar. Guerra dos Sexos. Ai. Testando se Jesus sabe mesmo o que se passa na cabeça dos homens. Atenção. O que assusta mais um homem? É mulher que fala grosso? A mulher com sovaco cabeludo. Mulher com sovaco cabeludo. Muito bem, hein? O homem olha assim e diz, eita, entra pra cair o cabelo. Gatinga de gambá. É pequeno, só falta ter aquele gogozinho, né? Esse logo assim, será, hein? Será. Como será muito? Mais uma pergunta testando o conhecimento de Jesus sobre os homens. O que o homem sempre pensa que é mentira? Quando uma bailarina do Faustão diz que não tem silicone? Ou quando uma ex-BBB diz que é virgem? Quando a ex-BBB diz que é virgem. Ei, muito bem! Eu me desconfio logo, né? Olha que buraco grande. Oxi, mané, é demais. Acertando tudo, Jesus. Última pergunta, valendo o prêmio.
qual é a maior felicidade de um homem? É ter uma mulher fiel que troque pneu de carro? Ou é poder obrar com a porta do banheiro aberta? Poder obrar com a porta do banheiro aberta! Certa resposta! Eita, sabe tudo da cabeça do jovem! É Renani! Conhece os homens, é fundo, parabéns! Sua príncipe entende tudo da cabeça do macharal, sabe tudo. Entendo tudo. Um cheiro bem grande pra você, obrigado pela audiência, participou, acertou tudo da cabeça dos homens e você que tá ouvindo, vem também jogar comigo aqui no quadro. Guerra dos Sexos. Ai. A hora do Moção. Chefe Gourmet. Prato de hoje, ovo frito. Você pega a caçarola. Eu só coloco manteiga. Aí bota dois ovos. Aí bota uma maionese com ketchup. É mais light? Aí bota no prato. Ele disse prato. Pega o suco refrigerante e pronto. Suco. Ele disse suco. Chefe Gourmet. Agora, exatamente. Na maior audiência do Brasil, lugar pra Emília. Emília tem bochecha muito grande, bochechona. Aí ela é conhecida como Fofão. Vou falar sobre as mães que contam muita mentira pros filhos. Diz Papai Noel, Fofão. Fala do bicho papão. Do papafigo. Alô? Alô, tudo bom? Abaixa aí. Tudo bom? Dona Emília? Sim. Dona Emília, a gente aqui da Comissão da Verdade. Meu nome é Gepeto Pinocchio. A gente está fazendo uma pequena pesquisa sobre as mães que mentem por filhos. O que, que a senhora acha disso? Homem, eu acho que ela não tem não que mentir. Ah, não? Bom, na minha opinião, né? Porque às vezes elas contam até pra proteger os filhos, né? Só querendo bem, mas mente. Quais são as mentiras que a senhora acha que as mães mais contam pros filhos? Isso aqui, não é nem, eu vou falar um negócio pra vocês. Isso é uma amiga minha, isso aí não é nem pra colocar aí. Eu tô só dizendo assim, não coloca em nada. Eu tenho uma amiga que era doida pra casar, casou, aí teve uma filha, né? Aí um dia ela foi dar de comer pra menina, a menina não quis comer a comida. Ela disse, se você não comer essa comida, eu vou botar na sua boca você comer engasgada. Tá vendo? Isso é pra uma mãe falar isso aí? Isso é pra uma mãe falar, e se você não comer, eu vou botar a comida pra você engolir e se engasgar? Isso é pra uma mãe fazer isso? Falar isso? Mas isso é muito horrível, viu, Emília? Pode deixar que eu nem vou botar aqui, ninguém vai saber. Tu lembra assim, quando tua mãe conversava com você, se ela chamava algum apelidozinho antes de mentir? Eu não lembro disso aí, não. É, porque disse que sua mãe mentiu, dizendo que se você não comesse, ia ficar a cara do Fofão. E você ficou. Você não tem o que fazer não, cachorro sem vergonha, tenha vergonha, viado sem vergonha. Bem que disseram que tu era Fofão mesmo. Tenha vergonha, cachorro, você conversa que tá conversando isso aí. Quem foi isso aí que falou isso aí? Quem foi? Fala pra mim quem foi esse viado que falou isso aí pra você. Tem vergonha. Oi? Procura o que fazer. Meu, sou namorado dela. Namorado o quê, cava? Sem vergonha, filho da p***. Eu vou ligar pra ela mais tarde, viu? Você vai telefonar pra sua mãe pra p***. Que pariu, portilhona sou. Tu deixa de mudar a voz e me respeita, viu? Ela respeita pra nada, filho da mãe. Ah, se lascou pra lá, filho da p***. É isso, Fofão. Era um senhor de idade? Eu tô ligado no programa do Moção.
fenômeno está no ar. Zap Zap do Moção. Tome cuidado com a pessoa que não namora faz tempo, viu? Porque imagine a vontade de discutir que ela tá, né não? Oi. Fala, Moção. Tô aqui ligadinha do Conjunto do Jardim, ouvindo suas piadas. Ô, filho da mãe bom! Cheiro, sua príncipe, eu te louvo, minha fenômena, minha potência, o Brasil inteiro escutando aqui a fuleiragem. Ela que é o ômega 3 com cartilagem de tubarão, que fortaleceu os ligamentos do tornozelo de Neymar. Moção, aqui é Márcio Araújo de Janaúba, norte de Minas Gerais. Bora, minha potência, Minas Gerais, ao Brasil inteiro, escutando aqui a fuleiragem. Ele que é o lençol egípcio de 1.800 fios que cobre o pão de ontem de Paola Oliveira. É Marilda de Goiânia. Manda um abraço aí pro meu esposo, Kennedy. Para Marilda, o Kennedy. Ele que é mais avançado que a venta de Luciano Huck, hein, Marilda? É... Marido, um cheiro, a mulher que é mais linda que uma pizza saindo de um forno a lenha. Por aqui em Curitiba, cara, eu escuto você no... Você é um cara demais, cara, eu me arrasto de dar risada, cara. Você é fera. Manda um abraço aí pro pessoal de Curitiba aí, cara. Abraçando, obrigado a todos os curitibanos. Obrigado pela audiência em todo o Brasil. Ele é potência. O homem que tá mais cansado que o cabeleireiro de Davi Luiz. Ai! Signo de hoje... Escorpião! O suplente de carteiro Márcio Garcia, bem como a eletricista de Kombi Rihanna, são escorpionioninos. Palavra-chave. Coentro. Tira gosto do dia. Papel mal passado com maionese. Um jeito de ser. Desconfiado, feito corno quando viaja. Número para hoje. 2. Pra lembrar quantos pisos tem no umbigo de uma fanqueira. Sua cor é... Vermelho, virilha achada. Anjo do dia. Sayonel, esse anjo da cãibra em batedor de carteira faz aplicação de botox em boca de fogão e ajuda a cachorra no cio a atrair seguidores. Ai, Maria. No amor... Espere o momento certo de tomar uma e pular o muro da vizinha. E lembre-se... O homem só presta bebo, liso e apaixonado. Só pode. Tchau, au, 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 Moção. Que não gosta de ver seu time ganhando ou então de ver o time adversário levando uma lapada, hein? E falando em lapada, a dupla de ataque mais querida da torcida brasileira continua titular. É Pitu e Tira Gosto, tá não? E o celular também tá nesse time, viu? Ele virou o verdadeiro cardápio da resenha. Pega teu celular e entra aí na loja online da Pitu. Lá você faz seu pedido e recebe tudo no conforto da tua casa. Tá esperando o quê? São vários itens disponíveis. Tem o kit caipirinha, Pitu Gold, Pitu Limão, camiseta, o boné da Pitu que é só o filé e muito mais. Então não perca mais tempo. Acesse agora loja.pitu.com.br e faça já seu pedido. Com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga Pitu no Instagram, @Pitu, e venha torcer junto. Chama, chama na Pitu, papai. Exatamente, doutor. Papai, Jovelina. Jovelina? Ela tem? Oi, onde? Vou ela dizer é jovem. Que ela vai pagar uma taxa pela quantidade de roupa suja que tem na casa dela. Ah, que aí? Pagar uma taxa. Não tem uma taxa. Tá bom. Homem. Alô? Opa, Jovelina, tá falando, né? É, mas.
Dona Jovelina, meu nome é Nabucodonosor, eu sou aqui da parte de imposto. Eu queria lhe falar que a partir de agora vai ter uma taxa sobre roupa. A senhora tá sabendo? A roupas? Sim, por conta dos bens de consumo, a inflação, o imposto, né, a liseira, e por conta da conta de energia, a falta d'água, agora o governo está botando taxa sobre a roupa, porque isso aí influencia no gasto, entendeu? Quantas roupas você tem em casa? Meu filho, eu não tenho nenhuma peça, porque comigo você está falando com a pessoa errada. Não, Javelina, entenda, você tem que dizer quantas peças de roupa você tem em casa para a gente calcular a taxa para você pagar. Meu filho, eu tô ficando velha, não é besta não. Quando você quiser passar trote, passa pra outra pessoa, pra mim não, viu? E sua taxa vai ser maior, porque suas roupas estão muito sujas, com freio de bicicleta no fundo. Vá tomar no c... filho da peste. Vá dar c... a sua mãe, filho da peste. Tu não acha quem vai dar, viu? É. Vá tomar na casa da peste, filho da peste. Vou pegar seu número e vou lá ficar com você. E aí, frega? Aí, ó. Ô, povo bruto! Cuidado! Pense numa pegada de amor, né? Será, hein? Você pegou a pepa do frango, mas é, era, hein? Tirar um cravo teu com a ponta de uma faca. Era. Alô? Ei, tu ainda tá com as calcinhas com freio de bicicleta? Isso, mamãe, seu filho da p. Tá não? Tá não, que manusa, calcinha. Viu, seu caba de peia? Pensei até que tu era do judô, porque tem uma faixa preta na calcinha. Isso, mamãe, seu filho da p***. A faixa preta no judô. A hora do moção. O fenômeno está no ar. Ei, agora nós vamos falar de qualidade. Qualidade, já sabe, é Hidrotintas, é! Hidrotintas é uma indústria de tintas com mais de 45 anos atuando em todo o Norte e Nordeste, pense! Com uma linha completa pra pintar sua casa, seu comércio ou sua obra. Produtos com qualidade ISO 9001 e selo Abrafate. Por isso, quando chegar numa loja, peça Hidrotintas. Esse é o melhor custo-benefício. Produz látex, esmaltes, texturas, massa, tinta em pó, supercal e muito mais. Acaba com esse negócio de dizer, não, moção, eu pinto com outra tinta, porque ela é marromeno. Respeite a polícia, se oriente, pinte com Hidrotintas e se surpreenda. Vá por mim. Eu falei Hidrotintas. Quem tem tinta até no nome é outro nível, não é não? Hidrotintas é parede bem pintada. Por isso chama, chama na Hidrotintas, papai. Zap Zap do Moção. Vamos agora escutar mais uma mensagem chegando aqui no Zap Zap, que é 85 99846969. Escuta aí o perigo do véio seu marido tomar aquele azulzinho. Olha o resultado. Não falei mais, Pantera, porque eu cansada. Meu marido botou pra puta em mim, porra. Ele comprou um negócio aqui, uma vitamina, que eu não sei nem como é o nome dessa peste desse negócio aqui. Menino, eu nunca vi tão dura não, vice. Deu um tempo da peste pra baixar, menino. E quando baixava era coisa de segundo. Daqui a pouco eu tava de novo, eu quero de novo. Oxe, então toma, meu filho, arrasa, acabe, estrague. Mandei mesmo, ele botar pra gerar em cima de mim mesmo. Moleque, esse foi eu, vice. Dessa vez eu peguei merda. Dormi, me levantava, comia, deitava de novo, ele fazia vitamina pra mim. Quer que tu tenha? Eu tô mole, eu não quero mais não. Peguei em bomba, cheia mesmo, cheia. Ah, Maria. Zap Zap do Moção. No Brasil é só Moção. Picadinha do Moção. Chama. Ei, vou falar pra vocês agora do melhor que há, Maratá! Em todos os momentos do seu dia, pra toda a sua família, pra qualquer ocasião, a Maratá traz o melhor que há pra você! E sabe aquele prato que todo mundo ama? A preferência absoluta de toda a família? Sim, o cuscuz!
Com o Flocão Maratá, você faz aquele cuscuz ficar ainda mais gostoso. Rico em ferro e vitaminas, o Flocão Maratá ainda mantém o sabor característico do milho. No café, no jantar, a qualquer hora do dia, cuscuz é com Flocão Maratá. Para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que é. Chama! Agora o Brasil para a maldição de todo o país. Obrigada, você que acompanha aqui a Fuleiragem. Brasil! Agora vou dar pra Vanusa. Ela encomendou um bolo de aniversário. Vamos entrar, né? Pra fazer o moído lá, cercando o Lourenço. Olha, ela tá chamando Vanusa. Vamos, alô? Alô, Vanusa? Com quem eu falo? Vanusa, aqui da padaria. Da padaria? Isso mesmo, é porque foi encomendado um bolo de aniversário pra você. Um bolo de aniversário pra mim mesmo não, que eu nem aniversariando tô, meu filho. Mas foi uma encomenda, não foi? Não, pois não é, foi eu não, meu filho. Se der esse nome meu aí, foi pra você procurar outra pessoa, porque não foi eu não. Eu tô conhecendo a voz, que a senhora ligou dizendo que era seu aniversário. Não, meu filho, não liguei pra você não, que nem seu telefone eu tenho. Mas meu telefone tá aí no seu, você ligou pra cá. Eu olhei aqui, tá aqui. Seu telefone tá aqui ficando no meu, mas não tem, eu não sei esse nome não, viu? Desculpe, mas não foi eu não. Mas é aniversário, porque tá fazendo um ano hoje, que a senhora não faz nada, só no zap zap. Não, senhor. É feito com esse bacurim curto e grosso. Vou ligar mais novo, não. Vou nada, pessoa de morador. Não. Pegou a... Alô? Você tem como perguntar, dona Vanusa, quantas velas eu boto no bolo? Meu amigo, aqui não, ninguém vai dizer quantas velas você vai botar em bolo, não. Ninguém encomendou o bolo. Eu fiz o bolo, gastei. Eu faço o quê com essas velas que estão aqui? Não, meta no céu. Aonde? Meta no céu. Dá mais certo você botar essas velas, seu filho de uma égua. Quantos parabéns no da sua mãe, filha. É melhor no dela, é maior. Seu corno, você é vergonha. Vou criar por isso agora. Ei, isso é mentira dela, viu, do Vanusa? Que mentira, porra, rapaz, pariu, filho. Não tem nada, eu vou ligar pra polícia agora, pode ser. Deixa de bandejado, mentira, não, paga o bolo. É um bandejado, é um bonde com cãibra. Ô, porro bruto, siga aí na rede social, tudo Moção ao Vivo. No meu canal do YouTube, no Facebook e no Instagram, Moção ao Vivo. Por aqui é um K, é um B, é um Osso, é Osso! Exatamente, doutor. Papai, Jovelina. Jovelina? Ela tem? Oi, onde? Ela é jovem. Que ela vai pagar uma taxa pela quantidade de roupa suja que tem na casa dela. Ah, que aí? É, pagar pra mim. Não tem uma taxa que pagar. Homem. Alô? Opa, Jovelina, tá falando, é? É, mas... Dona Jovelina, meu nome é Nabuco Donosou, eu sou aqui da parte de imposto. Eu queria lhe falar que a partir de agora vai ter uma taxa sobre roupa. A senhora tá sabendo? A roupas? Sim, por conta dos bens de consumo, a inflação, o imposto, né, a liseira, e por conta da conta de energia, a falta d'água, agora o governo está botando taxa sobre a roupa, porque isso aí influencia no gasto, entendeu? Quantas roupas você tem em casa? Meu filho, eu não tenho nenhuma peça. Por que comigo você tá falando com a pessoa errada? Não, Jovelina, entenda. Você tem que dizer quantas peças de roupa você tem em casa pra gente calcular a taxa pra você pagar. Meu filho, eu tô ficando velha, não é bicho não. Quando você quiser passar trote, passe pra outra pessoa, pra mim não, viu? E sua taxa vai ser maior porque suas roupas estão muito sujas com freio de bicicleta no fundo. Vá tomar no c... fio da peste, vá dar... A sua mãe, filho da peste, tu não acha quem vai dar, viu? Uhum. Vai tomar na casa da peste, filho da peste. Vou pegar seu número e vou lá ficar com você. E aí, Franca? Aí, ó. Ô, porra, bruto! Cuidado! Pensa numa pegada de amor, né? Será, hein? Pegou a pepa do Franca, uma bicicleta. É, era, hein? Tirar um cravo teu com a ponta de uma faca. Era. Alô? Ei, tu ainda tá com as calcinhas com freio de bicicleta? Isso, mamãe, seu filho da p... tá não? Tá não, Manu, sua calcinha. Viu?
seu caba de peia. Você é que tu era do judô, porque tem uma faixa preta na calcinha. Isso, mamãe, seu filho da p***. A faixa preta no judô. A hora do moção.